Olá pessoal, boa noite e Feliz Natal. Hoje, 25 de dezembro de 2010, é o seu programa Aspecto Cristão de Natal. Obrigado pela sua audiência personalizada, seja pela TV Polo ou também através da internet, dos blogs que nos acompanham. É um prazer compartilhar com você, em família, o dia de Natal neste ano de 2010. Vamos trazer um programa especial para você. Pedimos a bênção de Deus, a misericórdia do Senhor sobre a vida de todos vocês, inclusive das vossas famílias, para que a bênção de Deus, mais hoje ainda, nesse dia de Natal, esteja sobre vocês. Vamos orar ao Senhor nessa hora, pedindo a bênção de Deus sobre esses 30 minutos do programa Aspecto Cristão Especial de Natal. Oremos ao Senhor em família. Senhor, nosso Deus, louvamos e adoramos o Teu nome, pelo privilégio que temos de realizar esse programa natalino, em compartilhando com os nossos irmãos, com os amigos, telespectadores, através do Aspecto Cristão. Abençoa toda essa programação. Sê conosco, pedimos a Tua bênção, a Tua misericórdia. Abençoa todas as famílias reunidas nesse dia de Natal. Ó Pai, que seja um dia de reflexão, que seja um dia, Senhor, em que todos estejam refletindo sobre o verdadeiro sentido do Natal, que é Jesus Cristo, que veio a esse mundo para nascer, viver e morrer na cruz para nos salvar. Assim nós oramos e já Te agradecemos no nome e para a glória de Jesus. Amém. É o programa Aspecto Cristão Especial de Natal e você vai ficar agora com a Sara Virgínia e o quadro Palavra de Mulher. Voltamos daqui a pouquinho. Até mais! Olá, prezado ouvinte, que a doce paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo possa estar fazendo morada no seu coração nesse dia que se chama hoje e foi criado para que eu e você possamos usufruir de tudo que de bom há em nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E Ele, nesse dia, mais esse dia, quer dar a mim e a você o fim que nós esperamos. Então, atentemos para Ele. Nós estamos na época de Natal, né? Onde as pessoas se reúnem, onde as famílias se reúnem, onde os amigos se congratulam, né, para festejar o Natal, o tão falado Natal. Infelizmente, há muitos que só comemoram nesse dia, dia 25. Mas, felizmente, há muitos e muitos que comemoram todos os dias do ano. E quando chega o dia 25 de dezembro, é o ápice da festa. É onde nós, aqueles que cremos em Jesus como nosso amigo, como nosso Salvador, nós dedicamos a Ele todo louvor, toda honra, toda glória. O reverenciamos, o adoramos, bendizemos o Seu nome, porque Ele veio a este mundo, deu-se em sacrifício voluntário para morrer em meu e seu lugar. Então, motivo sim para nós celebrarmos o Natal de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Infelizmente, há muitos que falam muitas coisas, né? Que diz que isso é comércio, isso, aquilo, outro. A gente sabe que há muitos que partem para esse lado do comércio. Mas há muitos, muitos e muitos que creem em Jesus. Muitos que vivem essa experiência diária com Jesus. Cada dia do ano, cada mês, vão vivendo essa experiência diária com Jesus. Vão tendo esse encontro especial com Jesus. E no dia 25 é onde, né, nós festejamos com maior alegria, né, damos presentes, nos alegramos, congratulamos, porque o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo nasceu, veio a este mundo, morreu, ressuscitou e está à destra do Pai, intercedendo por mim e por você. É motivo sim de nós nos alegrarmos. Mas vamos para a palavra de Deus em Mateus, no Evangelho de Mateus, no capítulo 1 e o versículo 21, que diz assim: e ela dará à luz um filho, e lhe porás o seu nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Foi isso que aconteceu. E ela dará luz a um filho, e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Jesus veio, nasceu, e ele continua
nascendo em muitos corações, nascendo em muitas vidas. A cada dia que se passa, a cada momento que se passa, a cada tempo que se passa, Jesus continua nascendo nos corações. Jesus continua realizando um milagre no coração daquele e daquela que lhe dá o primeiro lugar. Jesus continua operando um milagre. O milagre do perdão, o milagre da restauração, o milagre da reconciliação. Jesus continua salvando o homem, a mulher, do perigo iminente, né? Que é uma morte sem Deus. Ainda hoje Jesus continua de braços abertos, esperando por você, esperando por todo e qualquer que queira lhe dar o primeiro lugar. E eu quero crer e eu acredito que você já tem dado a Jesus esse primeiro lugar. Jesus já tem ocupado um lugar de destaque na sua vida. Eu quero crer. Eu quero acreditar que Jesus já tem sido o número um na sua vida. Jesus continua sendo o mesmo. Ele não mudou. Ele é fiel. Ele é verdadeiro. Ele é justo. Ele é bom. Se você não tem experimentado ainda Jesus, com todos esses atributos que eu falei anteriormente, você pode fazê-lo ainda hoje. Você pode fazê-lo ainda hoje, neste momento. Abra o seu coração para Jesus, convide Ele. Não entre só nessa, como a maioria das pessoas que estão pensando só em um Natal mercantil, em um Natal de consumo. Mas há muitos, eu volto a repetir, que conhecem a Jesus, que já fizeram uma entrega para Jesus, que já deram o primeiro passo para Jesus. E a cada dia do ano, a cada mês do ano, tem uma intimidade com Jesus, tem um companheirismo com Jesus. Jesus é o melhor amigo. Anda com Jesus, vive com Jesus, se aconselha com Jesus. Você não quer que Jesus seja para você assim como ele tem sido para muitos? Eu acredito que sim. E Jesus ainda hoje continua de braços abertos. Continua olhando para você, esperando que você dê o primeiro passo. Talvez você só conheça Jesus de ouvir falar. Mas chegou a hora de você ter uma experiência pessoal, uma experiência única com Jesus. Quem sabe? Sinceramente, de todo o coração, eu espero que neste Natal você tenha uma experiência única com Jesus Cristo. Você abrace Jesus de uma maneira singular, de uma maneira que você nunca fez até hoje. Volte-se para Ele, convide-o realmente a entrar no seu lar, a entrar na sua vida, a ser o seu companheiro, o seu melhor amigo. Porque Ele está pronto para lhe ajudar. Ele está pronto para lhe ensinar coisas grandes e firmes que você não sabe. Ele está pronto para dizer para você algo que você espera. Ele está pronto para lhe acariciar, para lhe pegar no colo, para lhe ajudar. Este é o Jesus que eu conheço. E Ele está pronto. Olha, mais do que tudo isso que eu falei, Ele está pronto para perdoar os seus pecados. É como diz aqui o versículo: e ela dará à luz a um filho, e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Esse é o Jesus que eu te apresento nesta noite. Este é o Jesus que eu relembro para você nesta noite. É o Jesus que salva pecados. É o Jesus que liberta, é o Jesus que cura e que particularmente conduz o homem para o céu. Que limpa, purifica de todo o pecado. Nós vivemos num mundo pecaminoso, mas quando há um encontro verdadeiro, um encontro real com Jesus, os nossos pecados são lançados no esquecimento e vem a vitória para a nossa vida. Então que nesta noite, neste dia de Natal, nesta noite de Natal, você possa estar fazendo a sua melhor opção e você possa estar se dando o melhor presente. E o melhor presente é Jesus para a sua vida, para a nossa vida. Que o Senhor possa lhe abençoar ricamente e que o Natal seja um Natal, uma experiência única para você, que vai marcar a sua existência de maneira singular, de maneira especial, no nome de Jesus. Fique com o Senhor e até a próxima oportunidade, permitindo Deus.
E no mesmo instante, apareceu com um anjo uma multidão dos exércitos celestiais, louvando a Deus e dizendo: glória a Deus nas alturas, paz na terra e boa vontade para com os homens. Esta é a mensagem de Natal que temos que transmitir para os nossos irmãos e amigos, desejando a todos um feliz Natal, com muita saúde, com muita união, com muita prosperidade. Que Deus possa abençoar todo o seu povo e queremos, nesse momento, trazer esta mensagem de boas novas para todos os nossos irmãos e amigos. Aqui vai do pastor Josias e do ministério e de toda a sua família uma saudação natalina. Que Deus possa abençoar os nossos irmãos, os nossos obreiros, todo o ministério, todos aqueles que são membros da nossa igreja e os nossos irmãos que fazem parte da nossa vida diária. Deus abençoe a todos, um feliz Natal e um próspero ano novo. É o que diz o pastor Josias com toda a sua família. Prezados irmãos, a paz do Senhor. Nesse dia de Natal, eu quero compartilhar com você sobre o Natal, mas olhando da perspectiva de um carpinteiro de Nazaré, José. José, talvez pudéssemos dizer que fosse um figurante em toda essa história do Natal, porque nós sabemos perfeitamente que Maria gerou a Jesus por obra e graça do Espírito Santo. Portanto, José, biologicamente, não era o pai de Jesus. E teria que ser assim, um grande mistério de Deus para a salvação da humanidade. Mas eu gostaria de pensar com você um pouquinho acerca do Natal, olhando do ponto de vista de José. Vamos ler o texto sagrado, que diz a Bíblia Sagrada no Evangelho segundo Mateus, no capítulo 1, a partir do versículo 18, que diz assim: ora, o nascimento de Jesus Cristo foi assim. Estando Maria, sua mãe, desposada com José, antes de se ajuntar, achou-se ter concebido do Espírito Santo. Veja bem, achou-se ter concebido do Espírito Santo. Então José, seu marido, como era justo e a não queria infamar, intentou deixá-la secretamente. E projetando ele isso, eis que, em sonho, lhe apareceu um anjo do Senhor, dizendo-lhe: José, filho de Davi, não temas receber a Maria, tua mulher, porque o que nela está gerado é do Espírito Santo. E ela dará à luz um filho, e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para que se cumprisse, o que foi dito da parte do Senhor pelo profeta, que diz: eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome de Emanuel, que traduzido é Deus conosco. E José, despertando do sonho, fez como o anjo do Senhor lhe ordenara, e recebeu a sua mulher, e não a conheceu até que deu à luz seu filho, o primogênito, e pôs-lhe o nome de Jesus. Meus queridos irmãos e amigos, que coisa interessante. Você já imaginou o que significa? Hoje, talvez, a palavra mais próxima desse desposado seria noivo. Mas noivo é uma coisa informal que acontece. Nos tempos bíblicos, no tempo aqui de José e Maria, esse desposado era como se fosse um noivado, mas legal, um casamento legal. Apenas eles não estavam juntos, como diz o texto sagrado. Mas eles tinham um compromisso legal um com o outro. De repente, se coloca no lugar de José. Esse personagem, muitas vezes, esquecido. Esse personagem, muitas vezes, não narrado nas peças, nas poesias de Natal. Ou seja, muito pouco falado. Mas, na verdade, um personagem importante. Ele era um figurante importante porque Maria não poderia aparecer grávida e a sociedade não saber que ela fosse casada. Por outro lado, agora ela chega e diz que concebeu do Espírito Santo. Imagine você no lugar de José,
sua noiva chegar e dizer exatamente isso, que havia, estava grávida do Espírito Santo. Quem era esse Espírito Santo? Mas o que eu quero olhar aqui com você, os momentos difíceis pelos quais passou José, mas ele tinha uma coisa interessante, ele era temente a Deus. A pessoa que é temente a Deus, a pessoa que é justa, ele procura ver as coisas de Deus de uma maneira diferente. O que aconteceu com José aqui? Ele agora, quando sabe dessa notícia, diz a Bíblia que ele era justo, ele tinha caráter. Ele tinha realmente os princípios de Deus em seu coração. Ele não queria infamar a sua esposa, a sua noiva. E diz a Bíblia que ele intentou sair secretamente. Ou seja, como diríamos nós brasileiros, no linguajar bem popular, sair de fininho, sem infamar Maria, sem deixar a reputação de Maria numa situação difícil. Olha o que acontece. Possivelmente ela disse para ele o que o anjo tinha lhe dito, que ela geraria a Jesus e seria a obra do Espírito Santo. O Espírito Santo virá sobre ti, a sombra do Altíssimo te cobrirá e você vai ficar grávida do menino. Contou tudo para ele. Mas agora, imagine o noivo entender essa história. E José tenta sair de mansinho daquela situação, sem criar tumulto. Só isso já era algo especial. Mostra que José tinha um caráter dentro do seu coração, afinado com os propósitos de Deus, afinado com o que Deus queria. E quando ele tenta fazer isso, naquela noite, o anjo do Senhor aparece a José. Que coisa linda! Em sonho! E fala com esse: não temas em receber a Maria. José, talvez preocupado com a sua reputação, com o que os outros fossem falar, tem agora uma confirmação de Deus. Não sei o que está se passando com você nesse Natal. Talvez você tenha dúvidas, você tenha coisas na sua vida que você precisa de uma confirmação de Deus. Talvez a sua reputação esteja em jogo, como estava de José também, e você precisa de Deus falando com você. O Senhor pode falar através desta palavra agora. José, agora que ouve a voz do Senhor através do anjo, ele vai e recebe a Maria, coloca a sua reputação de lado e coloca o projeto de Deus acima de tudo. Que coisa interessante. Há poucos dias, ouvindo um pregador, ele dizia uma frase muito importante: reputação é aquilo que os outros sabem de nós, mas caráter é aquilo que só Deus sabe, conhece e vê na nossa vida. José agora, para que pudesse dar certo o propósito de Deus, ele coloca em segundo plano a sua reputação e ouve a voz de Deus. Eu lhe pergunto, quantos de nós estaríamos dispostos a fazer isso por um projeto de Deus? Quantos de nós estaríamos, arriscaríamos a nossa reputação diante das pessoas? Porque, na verdade, o projeto de Deus, ele é algo grande. E nem sempre acontece tudo no momento que nós queremos. Naquele momento, José aceitou a Maria. Mas veja, você, pense uma coisa. Quem sabe todos pensavam que ele era o pai de Jesus. Mas eu quero falar nas pessoas mais íntimas. Eu quero falar nas pessoas da família, o que eles diziam. Aqueles que sabiam que José ainda não tinha se ajuntado com Maria, que ele ainda não tinha, vamos falar assim um português bem claro, não tinha tido relações sexuais com Maria, e agora Maria é grávida porque o Espírito Santo foi quem gerou. Ela disse para ele, e agora ele também acreditou, porque em sonhos o anjo do Senhor falou. Você já pensou um pouquinho nessa situação? E agora, por que ele aceitou a vontade de Deus? Porque ele foi justo, porque ele foi reto, porque ele ouviu a Deus, porque ele arriscou tudo, confiando no Senhor. Eu quero, nessa mensagem de Natal, convidá-lo, através da reflexão sobre esse personagem chamado José, convidá-lo a confiar no Senhor, a crer no Senhor, independente das circunstâncias que nos rodeiam. Quantas vezes nós entramos, arriscamos a nossa reputação, arriscamos muitas vezes até a fé das pessoas. Muitos incrédulos começam a apontar o dedo e colocar em risco a nossa fé, a nossa
nossa reputação, mas quando você decide confiar no Senhor, crer em Deus, Ele é poderoso para lhe dar a vitória, finalmente. E foi o que aconteceu com José. Quantos anos mais tarde, quando Jesus está agora na Galileia, e Jesus está pregando a palavra, Jesus está ministrando entre as pessoas, e eles começam a ficar preocupados de quando eles conhecem, reconhecem quem era Jesus, até que então eles estavam maravilhados da sua palavra. Mas quando eles reconhecem, eles dizem: porventura, não é esse Jesus o filho do carpinteiro de José, o carpinteiro de Nazaré? Quer dizer, José teve todos aqueles problemas, talvez um momento de dificuldade até que o anjo falasse, a dúvida, faço, assumo, não assumo, vou sair de mansinho, não quero infamar Maria, e todas essas coisas, mas ele venceu, o anjo do Senhor falou com ele, ele creu na promessa de Deus. Meu irmão, creia na promessa de Deus em sua vida, o que Deus falou está falado, o que aconteceu, Deus falou com José, e agora muitos anos mais tarde, 30 anos depois, mais de 30 anos, as pessoas reconhecem, porventura esse não é Jesus? Jesus, filho de José e Maria, o carpinteiro de Nazaré, imagine a honra ser considerado por todos como o pai de Jesus. Ainda que Deus sabia o que tinha acontecido, mas ele teve essa honra de ser considerado materialmente, ou seja, aqui nesse mundo, como o pai de Jesus Cristo. Mas só por quê? Primeiro, temeu ao Senhor, não infamou a sua mulher, aceitou o projeto de Deus, e por isso hoje nós estamos pregando essa mensagem. Não sei o que acontece na sua vida, eu não sei o que se passa no teu ser, eu não sei o que se passa no meio da sua família, quem sabe Deus tenha feito promessas para você, e você esteja preocupado por causa da sua reputação, enquanto se cumpre ou não chega o que Deus falou, agora é hora de confiar no Senhor, é hora de acreditar no poder de Deus. José é um grande exemplo, talvez muitas pessoas não se atentam para isso, medite sobre o acontecimento na vida de José, a importância que ele teve, e se ele não tivesse crido, e se ele não tivesse aceitado a Maria, todo o projeto estaria prejudicado. Mas Deus sabe o que faz. Ele sabe o que faz na tua vida também. Acredite no projeto de Deus. Confie no Senhor, porque Ele é poderoso para dar vitória a você, assim como deu também a José. Oremos ao Senhor. Pai de amor e de bondade, nesse dia de Natal, onde o mundo cristão comemora, Senhor, eu quero aqui, ó Pai, lembrar a todos, Senhor, nesta oração, que nós temos o dever de comemorar o Natal todos os dias. Senhor, ó Pai, nos perdoa quando não temos feito isso, mas nesse dia 25 também não deixaremos, Senhor, de agradecer pelo envio, pela missão de Jesus Cristo, o Messias prometido, que nasceu nessa terra para nos salvar. Pai de amor e de bondade, louvamos o Teu nome, Senhor, pela reflexão que tivemos aqui de José, esse personagem tão importante, às vezes esquecido, meu Pai, mas hoje o Espírito Santo nos proporcionou meditarmos sobre esse texto, sobre a vida dele, meditarmos sobre as suas atitudes dirigidas pelo Espírito Santo. Agora, meu Pai, nos ajuda também a confiarmos, Senhor, independente das circunstâncias que nos rodeiam, no Teu poder, na Tua providência e na Tua promessa, meu Pai. Dá graça a cada um dos nossos irmãos, dá graça a cada família que nos assiste nessa hora, Senhor, que possamos passar esse Natal confiando em Ti e reavivando a esperança nas Tuas promessas. Assim, meu Pai, nós oramos e te agradecemos no nome e para a glória de Jesus. Amém. Yeah.
Paz do Senhor Jesus a todos que nos assistem nesse momento. E é Natal, época de celebração da vinda do Filho de Deus à Terra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Sabemos que o Natal é muito mais do que comida ou bebida. O Natal representa o nascimento de Jesus nos corações das pessoas. O meu desejo, na condição de presidente da Unipec, do Conselho Pastores da cidade de Cubatão, é um Feliz Natal, repleto das bênçãos de Deus. E um 2011, muito mais bênção na sua vida, para os pastores da nossa cidade, para os pastores do nosso Brasil, para todos que nos assistem. Deus abençoe poderosamente a sua vida. Chegamos ao fim do programa especial de Natal 2010. Obrigado porque você esteve conosco. Foi uma bênção compartilharmos nesse dia de Natal as coisas de Deus acerca do nascimento de Jesus. Nós agradecemos a você. Queremos que você continue comemorando junto com a sua família o verdadeiro sentido do Natal. Que Deus abençoe a todos rica e abundantemente. E todos nós aqui em família, junto com vocês, desejamos a todos um Feliz Natal. Brilha a estrela da paz.